Om Agyanati Mirandasya Gyananjanam Shalakaya Chokshurun Militam Gena Tasmai Shri Gurave Namaha Gurave Goura Chandraya Radhikaye Stadalaye Krishnaya Krishna Bhaktaya Tadabhaktaya Namo Namaha Narayanam Gurum Vande Sharanyam Bhakta Bandavam Gauramanu Vishtam Purnam Radha Dasyam Pradayakam Rupanugacharya Varyam Rupamanjari Preshtakam Patita Pavana Bandavam Yugacharya Narayanam Vancha Kalpatarubhyascha Kripa Sindubhya Evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Namo Mahavadanyaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Goura Tuise Namaha Shama Sundara Shikanda Shekara Esmerahasara Murali Manohara Radhikara Shikamam Kripanide Swapriya Charana Kinkarim Kuru Tapta Kanchana Gourangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Vrindai Tulasi Deviai Priyaye Keshavasacham Krishna Bhakti Prade Devi Satyavatyai Namo Namaha Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaura Bhakta Vrindam Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare. Então, primeiramente, eu gostaria de dar início oferecendo as minhas mais humildes e respeitosas reverências aos pés de lótus do meu mais amado Gurudeva, Nitya Lila Pravishta Om Vishnupada Paramahamsa Parivraja Kacharya Astotara Sata Sisrimada Shila Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj, e também a todos os mestres do passado, presente e do futuro, e a todos aqui hoje reunidos, as minhas mais respeitosas reverências. Namastê. Vamos começar então sobre esse termo Namastê, que é muito utilizado hoje em dia aqui no Ocidente. E infelizmente é também utilizado de uma maneira errada. Né? Foi atribuído a palavra Namastê a um significado que na verdade não corresponde ao significado original dele. Com certeza vocês já ouviram que Namastê significa o Deus que há em mim saúda o Deus que há em você. Correto? Mas, infelizmente, isso não procede. A palavra Namastê, ela é a junção de Namas, que significa reverências ou saudações, e Te, que é você. Então, Namastê é nada mais do que saudações a você. Tá? E é o mesmo que você dizer Namaskar. Namaskar, saudações. Tá? Famoso Surya Namaskar, saudações ao sol. Então, não só na própria Índia nós temos uma série de distorções, né, de conceitos, de práticas, mas também, principalmente aqui no Ocidente. Né? Nos chega aqui já uma imagem muito distorcida dessa imagem original que tem a sua emanação da Índia. Afinal de contas, a Índia é a terra sagrada. É a terra onde o próprio Deus, Krishna, né, a suprema personalidade de Deus, encarnou há 5.000 anos, onde todos os avatares encarnaram, onde todas as grandes personalidades encarnam. Então, o planeta Terra, ele não é uma coisa só. Todos os lugares não têm a mesma representação, todos os lugares não têm o mesmo poder, assim como numa casa. Né? Dentro de uma casa você tem os diferentes cômodos e cada um deles
tem um poder diferente. Cada um deles tem um significado diferente, cada um deles é feito para atividades diferentes e, portanto, eles recebem também uma consideração diferente. Né? Se nós estabelecêssemos que todos os lugares da casa são iguais, simplesmente porque eles merecem serem iguais, né? Como se ser igual é um sinal de dar maior respeito ou valorizar alguém ou alguma coisa, nós então poderíamos dizer que eu poderia fazer o meu altar dentro do banheiro, né? Em cima do vaso sanitário eu poderia colocar a minha deidade, porque não há absolutamente nenhuma diferença entre um vaso sanitário e um altar. Então, esse é um dos grandes problemas hoje que nós enfrentamos dentro da significação do sagrado. Tá? Devido a uma influência materialista, hoje você tem uma tendência muito grande em tentar igualar tudo e todos. Né? Como se todos fôssemos iguais perante a lei, como se isso fosse literal. Né? Como se, diante de Deus, diante da verdade, diante da vida, todos fôssemos iguais e não merecêssemos considerações diferenciadas. Se fosse assim, então não haveria qualquer diferença entre você adorar o seu guru, servir o seu guru, ou você adorar qualquer personalidade mundana, qualquer pessoa na rua, seja ela um assassino, um ladrão, um corrupto. Né? Então, o fato é que existe, sim, uma diferenciação, né? Existem considerações diferentes, existem personalidades diferentes, existem lugares diferentes. A realidade ela é toda baseada o quê? Na diferenciação. Por quê? Porque existe, obviamente, uma hierarquia de saberes, uma hierarquia de avanço espiritual. E tudo isso é baseado em quê? Tudo isso é baseado na nossa relação com Deus. Tá? Então, de modo geral, o que significa espiritualidade? Significa a nossa relação com Deus. Quanto mais próximo de Deus, né, mais puro, mais verdadeiro, mais transcendental. E mais valorizado, obviamente, mais respeitado, mais admirado. Quanto mais distante de Deus, é o oposto. Tá? Se nós pegamos o dicionário, né, o dicionário Aurélio, né, e buscamos ali a definição de espiritualidade, o que nós vamos encontrar? Nós vamos encontrar uma definição de que a espiritualidade é tudo aquilo que remete a uma transcendência, uma realidade transcendental, é tudo aquilo que nos remete ao relacionamento com essa realidade transcendental, que nós podemos chamar de Deus. Tá? Enfim, é de fato a definição correta da palavra. Só que, infelizmente, o que nós vemos hoje em dia acontecer? Atribui-se esse termo espiritualidade a muitas atividades que não têm absolutamente nada a ver com espiritualidade. Né? Por exemplo, terapias, usos de energias como reiki, prana healing, enfim, uma série de outras coisas, né? Acupuntura, trabalho com os chakras, kundalini, tudo isso, na verdade, não tem absolutamente nada de transcendental, nada de espiritual. Tudo isso são o quê? Energias do mundo material, energias do corpo, energia do cosmos, né? Do que a gente chama de natureza. Tá? Isso tudo é material. Né? Isso tudo é material. Tudo que pertence a este universo material e é feito dos cinco elementos, tá? Ou feito também do corpo sutil, que a gente chama que é a mente, a inteligência e o falso ego, é considerado material. Tá? Então, o que nós vemos hoje num discurso mais assim, senso comum, tá? Dos pseudo-líderes espirituais que nós temos? Tá? Principalmente os que vêm com o movimento da nova era. A nova era, ela trouxe coisas boas, mas coisas muito ruins também. Ela deturpou muita coisa. Então, é muito comum
quando algum desses pseudo-líderes religiosos, eles começam a falar sobre espiritualidade, eles começam dizendo que nós devemos buscar nos identificarmos com algo maior, com algo transcendental, com algo que está além do mundo material, com essa energia, com essa força, com Deus. Né? Mas, automaticamente, eles começam a cair, né, dentro dessa, vamos dizer assim, dessa linha de raciocínio e entram no âmbito comportamental. Aí o discurso passa a ser o quê? Como nós podemos nos tornar pessoas melhores? Como nós podemos superar os nossos medos, os nossos traumas, os nossos desafios? Como nós podemos melhorar a nossa relação com as pessoas? Como nós podemos tornar o nosso ambiente de trabalho mais harmonioso? Como nós podemos perdoar os nossos pais, perdoar os nossos filhos? Então, vocês percebam que quando não há uma relação direta com esse ser transcendental e não há, ao mesmo tempo, o conhecimento de quem é esse ser transcendental, você não consegue estabelecer uma relação e você também não consegue, obviamente, manter o seu discurso sempre nesse nível, que é o quê? O nível da espiritualidade, falar do transcendental. Né? E nos conectarmos com o transcendental. Então, o que falta para essas pessoas? Falta justamente a relação com Deus e o conhecimento de quem é Deus. Então, como que os Vedas podem nos ajudar? Os Vedas podem nos ajudar exatamente porque eles vêm revelar quem é Deus. Né? Dentro de todos os livros religiosos, a gente pode citar a Bíblia, o Corão, a Torá, tá? Que são os principais, tá? Eles são uma literatura revelada por Deus, tá? Assim, pelo menos, eles se denominam, né? Uma literatura revelada. Aqui eu não vou questionar se são ou não, tá? Eu vou simplesmente já partir do pressuposto que são literaturas reveladas, tá bom? E, a partir disso, você tem ali a voz de Deus. Você tem Deus falando, né? E Deus, ele vai passar as suas orientações para a civilização, né? Para os seres humanos. Então, dentre todas essas, incluindo os Vedas, quais delas nós temos maiores informações sobre Deus, nós temos uma própria manifestação de Deus aqui na Terra, né? Em qual delas o próprio Deus vem e se apresenta e fala, e não utiliza do intermédio de outros seres, né? De outros humanos, é apenas os Vedas. Então, partindo desse pressuposto, nós temos dentro da literatura védica, não só um compêndio de milhares de livros, literalmente são milhares de livros védicos, tá? Que trazem em si provas, fundamentações, não só pela palavra, mas também principalmente pela manifestação cultural, pelos fatos históricos, né? Pelos fatos arqueológicos. Então, tudo isso você pode arrumar e você pode embasar todo o conhecimento védico de uma maneira muito, muito coerente. Mas o principal é que o próprio Deus, Krishna, ele veio a esse mundo há 5.000 anos. E ele disse, eu sou Deus, eu estou aqui, eu vim me apresentar. Por quê? Porque Deus não vai permanecer incógnito para sempre. Deus não é simplesmente uma luz indiferenciada, né? Deus não é simplesmente uma energia. E Deus tampouco está querendo se esconder de nós. Então, dentro dessa revelação, nós temos aí então o parâmetro do que seria espiritualidade. Ou seja, o que Deus nos ofereceu para nos conectarmos com Ele.
né? Que caminhos Deus desenhou enquanto uma prática espiritual, um sadhana, para que nós possamos fazer e chegar até ele. Então, quem vai definir o que é a espiritualidade não somos nós, é Deus. Porque ele é o próprio objeto e ele é o próprio sujeito desse processo. Tá? No Bhagavad Gita, Krishna diz: Aham sarvasya prabhavo, matam sarvam pravartate, iti matva bhajam temam, buddha bhava samanvita. Krishna diz: Aham sarvasya prabhavo, tudo emana de mim. Eu sou o começo, eu sou a fonte de tudo, eu sou a causa de todas as causas. O que isso significa? Significa que a própria devoção por Deus também vem de Deus. Tá certo? Ou seja, o próprio conhecimento, aqui eu digo conhecimento absoluto sobre tudo, vem de Deus e ao mesmo tempo tem Deus como próprio objeto desse conhecimento. Tá? Então, Krishna, ele assume aqui o papel de Deus, ele assume o papel de guru, porque é ele quem vai revelar o conhecimento inicial, é ele quem vai estabelecer o processo, né, e as verdades que nos levam até ele. Né, e, ao mesmo tempo, ele se torna o próprio objeto, né, de alcance ou de devoção para quem segue esse caminho. Então, é por isso que Krishna ele é absoluto. Né, tudo emana dele, tudo retorna a ele. Né, tem outro verso do Gopalatapani Upanishad que diz que Krishna ele é o autor dos Vedas, ele é o próprio assunto dos Vedas e ele é o objeto a ser conhecido pelo Vedanta. Tá? Então, quem define o que é a espiritualidade não somos nós. Não é o buscador, mas é aquele que é a fonte da existência. Aquele que é a fonte do próprio conhecimento absoluto. Tá? Então, é muito comum nós ouvirmos também nesse assunto da pseudo-espiritualidade, que, por exemplo, alcançar não é importante. O mais importante é a busca. Né? A busca em si já é a própria meta do que se deseja alcançar. Ora, bolas, essa declaração, essa afirmação, ela já é por si só, vamos dizer, ela já é por si só algo que inviabiliza ela mesma. Né? Por quê? Porque se a meta torna-se a própria busca em si, nada está te motivando para que você busque alguma coisa. Então, pelo que você vai buscar? O que te fará buscar? Essa busca, esse movimento, tem que ter uma meta, tem que ter algo que te faz buscar. Então, dizer que a busca em si é a própria meta é você dizer que você não tem meta alguma e, portanto, você não busca por nada. E, portanto, você está simplesmente estagnado. Tá? Então, percebam que nesse mundo da New Age, tá, existe um jogo de palavras, né, muito sedutor. É, tudo é baseado na maneira como você fala, como eu gosto de brincar, né, a voz de radialista em transe. Você tem que ter uma voz muito, muito sedutora, uma voz muito profunda. Você tem que mexer com as emoções das pessoas. Você tem que ser muito bom com as palavras. Você tem que criar imagens que são imagens quase surreais, poéticas. Tem que ter muita poesia. Tem que ter aquela linguagem meio Manuel de Barros. Né? Não sei se vocês conhecem o poeta Manuel de Barros. Enfim, que ele atribui funções a seres que não têm aquelas funções. Né? Então, você vai criando toda uma realidade quase que onírica, né? Para não dizer lisérgica, muitas vezes, onde você acaba distraindo a mente do seu ouvinte, né? E fazendo com que ele se encante por qualquer coisa que não seja a espiritualidade em si ou a solução que você deu para ele, para ele chegar a Deus. Tá? Então, se vocês analisam com calma o discurso, né, de qualquer um desses pseudo-líderes espirituais, sejam eles gurus indianos,
sejam eles gurus ocidentais, sejam eles terapeutas holísticos, sejam eles psicólogos, psicanalistas, sejam eles líderes de seitas, qualquer um. Observe com muito cuidado o discurso deles. Né? Analise com frieza, com objetividade. Né? Não se deixe encantar ou não se deixe levar por aparências, por palavras bonitas, né? Por floreios. E por uma promessa de que você vai se tornar alguém muito melhor do que você é, né? Como se isso fosse espiritualidade. Eu vou mais um pouco à frente mostrar que isso não é espiritualidade. Né? E, principalmente, vão dizer que você é Deus. Né? Esse é o argumento final e fatal. Fatal no sentido literal, porque ele vai matar a tua relação com Deus. Né? Ele vai anular simplesmente a figura de Deus. Né? Por quê? No momento em que você está aqui na Terra, né? Você está em depressão, você está com a sua autoestima baixa, você não entende por que de sofrer tantos problemas na sua vida. E, de repente, vem alguém para você e diz, olha, você é Deus. Você é parte desse todo indiferenciado, você é uma gota desse oceano, você é uma partícula de luz do grande sol divino. Né? Você é o todo. Ele diz para você, agora cante um mantra. Esse mantra diz que significa Soham, eu sou. Né? Eu sou o todo, eu sou o infinito. Isso é muito sedutor. Isso atrai o nosso ego. Né? E isso nos faz crer que agora eu não sou mais aquela pessoa miserável, cheia de problemas, agora eu sou o próprio Deus. Eu posso ignorar tudo isso, né? Porque eu sou o próprio todo, eu sou o próprio absoluto. Né? Muito cuidado com isso. Né? Muito cuidado. Por quê? Primeiro que nós não somos coisa nenhuma. Né? Se nós fôssemos Deus, nós não sofreríamos tanto quanto sofremos. Né? Não teríamos tantas dúvidas como temos. Né? Tem um raciocínio que a gente pode fazer em relação a isso, que é o seguinte. Se alguém disser para você que você é Deus, por exemplo, você pode simplesmente perguntar para a pessoa o seguinte. Olha, claro que isso dentro de um contexto védico, né? Porque nas outras religiões você não tem esse conceito de ser Deus. Tá? Mas dentro dos Vedas, infelizmente, por uma deturpação, tá? Nós temos vários gurus, vários yogis, várias linhas que pregam que nós somos Deus. Tá? Independente de como você vai definir Deus. Tá? Então, isso parece que é védico, mas não é védico. Tá? Mas o fato é que está dentro do contexto védico. Então, você pergunta para a pessoa o seguinte, olha, Deus é absoluto e Deus criou Maya. Deus criou o mundo das ilusões. Você concorda? Ele falou, concordo. Então, se Deus criou o mundo das ilusões, o mundo de Maya, né, que sentido tem em ele mesmo entrar nesse mundo de Maya e se tornar limitado por essa própria Maya que ele criou? Faz sentido isso? Não faz. Por quê? Porque Maya é um produto, Maya é relativa. Né? Maya não é absoluta, mas Deus é absoluto. Então, como pode o absoluto se tornar subserviente ou limitado pelo que é relativo? Isso é impossível. Então, essa é uma das provas, um dos argumentos de que nós não somos Deus. Né? Um outro argumento que nós podemos utilizar é o seguinte, Deus, ele é perfeito, ele é autossuficiente, né? Ele é autossatisfeito. O que levaria Deus a se tornar uma pessoa como eu, tão caída, tão miserável, tão cheia de defeitos, né, para viver nesse mundo material com atividades tão medíocres? Né, o que levaria esse ser dotado de todas as grandes opulências, né, a querer experimentar, né, uma vida como a minha? Isso também não faz nenhum sentido. Então, o fato é que, para que nós possamos desenvolver a nossa espiritualidade, para que nós possamos, de fato, entender quem nós somos, nós precisamos primeiro entender quem é Deus. Eu sempre
toco nessa tecla. O autoconhecimento não começa consigo mesmo, começa com quem te deu origem, começa com quem te criou. Se você não conhece a origem de um fenômeno, você não entende o fenômeno em si. Isso é um princípio básico da ciência. E aqui nós estamos o tempo inteiro tratando de ciência, né? Os Vedas são um conhecimento religioso, porém totalmente baseado em ciência. Por quê? O que significa ciência? Ciência é uma linguagem universal através da qual nós podemos representar ou apresentar ou demonstrar que algo, alguma coisa, alguém, algum fenômeno existe, né? Da mesma forma para todos, né? Todos os observadores, todos os seres, independente do tempo, né? Ou do local onde eles vivem. Tá? Então, Deus, ele precisa fazer uso da ciência, porque Deus, ele é universal, ele é o mesmo para todos. Independente do tempo histórico ou do local onde nós nascemos, Deus continua sendo o mesmo. Então, ele tem que ser demonstrado de maneira científica. É, essa é uma outra polarização que a gente vê muito, né, no meio da nova era, no meio desses pseudo-gurus, é justamente querer desassociar a ciência de religião. Isso é um grande equívoco. Isso é um grande equívoco. A literatura védica é toda baseada em ciência. Você precisa provar que Deus existe. Você precisa demonstrar isso, né? E você precisa trazer tudo para uma linguagem universal que não se restrinja a um povo, que não se restrinja a um momento histórico. Porque Deus, ele é para todos, sempre o mesmo. Tá? Então, quando você traz isso, né, para esse âmbito da universalidade, automaticamente você vai criar, né, meios pelos quais as pessoas possam, de fato, entender Deus. Né? E é entendendo quem é Deus, é conhecendo Ele que você poderá se conhecer. Por quê? Porque nós estamos ligados diretamente a Ele. Ele é o nosso Criador. Ele nos fez. Né? Então, tem uma frase na Bíblia que diz: Deus criou o homem à sua imagem e semelhança. O que isso significa? Significa que nós temos a mesma imagem, ou seja, Deus tem essa mesma estrutura física, cabeça, membros, tronco. Tá? E semelhança significa o quê? Significa a psique. Né? Os sentimentos, os pensamentos também são similares aos de Deus. Tá? O que isso significa? Significa que Deus, ele criou o corpo humano o mais próximo do que ele é de fato, para que quando a alma entre no corpo humano, ela possa começar a se desenvolver e se relacionar com Deus diretamente. Por quê? Os outros animais, insetos, árvores, não fazem religião. Porque o corpo ao qual eles estão presos, aquela alma, quando está naquele corpo de animal, de inseto, de árvore, aquele corpo não permite que a consciência se desenvolva para entender Deus. Por quê? Porque não tem semelhança. O corpo, ele é muito importante, por quê? Porque ele desenha a consciência. Então, de acordo com o corpo que você tem automaticamente um nível de consciência. Tá? Que os Vedas nós temos, são cinco tipos, né? Achadita, Sankulita, Chetana, Mukulita, Chetana. Ou seja, são as consciências muito obstruídas, muito limitadas, como, por exemplo, pedras, plantas, fungos, etc., etc. Né? Plantas, de modo geral, árvores. Depois você tem um nível de consciência um pouco mais avançado quando você entra no reino animal. Tá? Depois você tem uma consciência um pouco mais avançada quando você entra no reino humano, porém com uma característica de ateísmo e de imoralidade. Tá? São seres humanos que são ateus e, ao mesmo tempo, imorais. Não tem qualquer tipo de consideração pelo próximo,
tem os hábitos mais destrutivos possíveis. Aí você tem um nível mais acima, que é o quarto nível, que são o quê? São os ateus morais. São aqueles que não creem em Deus, mas têm um comportamento virtuoso. E depois você tem o mais elevado, que são os teístas morais. Tá? Ou seja, percebam que tudo está baseado na relação com Deus. Então, quando eu falo que espiritualidade não tem a ver com um bom comportamento, com virtudes, com uma boa moral, é porque até um ateu pode ser um virtuoso. Até um ateu pode ser uma pessoa muito caridosa. Pode ser uma pessoa que tem um coração maravilhoso. Ajude o próximo, mas não tem qualquer relação com Deus. Ou seja, então, o fato de você ter uma boa moral não está diretamente ligado à tua espiritualidade, ao fato de você acreditar ou não em Deus. Então, uma pessoa que é muito boa não é necessariamente uma pessoa muito espiritualizada. Isso é mais um grande equívoco que a gente sempre ouve. Quando eu era mais jovem, por exemplo, quando eu era adolescente, eu comecei a me interessar por espiritualidade, o que passavam para mim é que espiritualidade era uma pessoa que tinha em casa sempre um incenso aceso, né, cristais em cima da mesa, imagens de deuses indianos pendurados na parede, que a pessoa nem sabe o significado deles, mas é esteticamente bonito, né, é atraente esteticamente. Eram pessoas que faziam yoga, né, pranayama, asana, pessoas que faziam reiki, né, que se dedicavam à cura do próximo, né? Só que isso, na verdade, não tem absolutamente nada a ver com espiritualidade. Quer ver uma outra linha, que é a linha, por exemplo, mais hippie, né, do que a gente tem hoje, aqui hoje, que é o calendário maia. Você tem esse pessoal das raves, tem umas raves que são, né, mais voltadas, né, do que eles chamam de espiritualidade, né? Você tem o pessoal das comunidades, né, Rainbow e várias outras, né, que fazem encontros alternativos. Qual é o mote deles? Qual é a principal mensagem que eles estão sempre passando? A cura do planeta. Esse é o mote deles. Essa é a missão deles, curar o planeta, né? Bom, isso também é passado como sendo pessoas muito evoluídas espiritualmente, né? Pessoas, por exemplo, que têm um alto nível de renúncia material. São pessoas que vivem com poucas roupas, pessoas que vivem em lugares muito simples, pessoas que comem de maneira simples, né? Ferve ali aquela batata doce, né, na água, e come aquela batata doce, né, como se fosse ali um ritual de, né, de transcendência. Comer aquela batata doce sem sal, sem açúcar, a pessoa se enche de orgulho porque ela não come sal nem açúcar, né? Enfim, tudo isso vai sendo colocado como elementos que elevam o padrão espiritual de alguém. Só que, infelizmente, isso não é verdade, né? Então, você ter pessoas que têm um nível de renúncia muito alto, ou um nível de pessoas que têm, ou pessoas que têm um nível de moral muito alto, não tem nada a ver com espiritualidade. Por quê? Porque elas não estão ali estabelecendo uma relação com Deus nem com o transcendental. E muitas vezes elas podem até falar nesse transcendental, mas elas não sabem o que é. E elas não têm como te oferecer um caminho direto a ele. Por quê? Porque elas não seguem uma tradição, elas não têm o parampará, né, que é o quê? A sucessão discipular de mestres, que vem desde a sua origem, novamente, em Deus, em Krishna. Então, por exemplo, o que os Vedas falam sobre os gurus, sobre a sucessão discipular? Tem um verso no Padma Purana que diz: Sampradaya Vihina Jamantrasta Nisfalam Mata Sri Brahmarudra Sanaka Vaishnavakstiti Pavana. Nesse verso, os Vedas dizem que para você receber iniciação, ou seja, Diksha, ou os mantras sagrados que vão te levar, né, que vão fazer com que você tenha relação com Deus, porque os mantras têm os nomes de Deus, né? Você precisa ser iniciado dentro de uma das escolas iniciáticas específicas autorizadas, que são quatro.
né, que é Shri, Brahma, Rudra e Sanaka Sampradaya. Tá? Então você ouve, recentemente eu vi um vídeo, né, de uma pessoa, que eu gosto de analisar o vídeo desses falsos mestres, dessas pessoas que estão muito envolvidas com essa questão da nova era e tudo mais. E essa pessoa estava falando, né, na conexão que é importante nós mantermos com os mestres. Aí ela cita vários mestres, Buda, Jesus, Paramahansa Yogananda, enfim, uma série de mestres, faz aquela salada, mistura tudo, né, todas as diferentes culturas, e diz que você tem que estar sempre conectado com esses mestres, porque isso é muito importante para a sua vida espiritual, etc, etc, etc. Bom, no fim das contas, ela mesma não tem conexão com nenhum desses mestres. Isso é um fato. Por quê? Porque ela não segue nenhuma tradição de Parampará, né? Ou seja, ela mesma não está iniciada dentro de uma escola iniciática autorizada, dentro dos Vedas. Né? Ela não segue um mestre que também esteja presente, obviamente, né, dentro dessa cultura, né, desse Parampará. Tá? Você misturar várias linhas e vários mestres também está errado. Por quê? Porque cada mestre ele vai ter o seu discípulo e você tem que ser um discípulo desse mestre. O que significa ser discípulo? Significa você estar sob a disciplina daquele mestre. A palavra discípulo vem de disciplina. Então, primeiro que você não pode eleger um mestre. Ah, fulano é meu mestre. Eu elegi ele como mestre. Eu agora o sigo. Se ele não sabe que você existe, se ele não te aceitou como discípulo, né, você não tem como ser discípulo dele. Tá? Você não tem como ser discípulo dele. O fato de ser discípulo passa pela aceitação do mestre pelo discípulo, não o inverso. Não o inverso. Por isso que o Parampará é super importante. A sucessão discipular é super importante. Então, se você tem admiração por um mestre que já abandonou o corpo, por exemplo, você precisa ser iniciado por um mestre vivo que está ligado a esse mestre que você deseja seguir. Porque ele deixou um discípulo, que também deixou um discípulo, que também deixou um discípulo, que tem autorização para representar aquele mestre. Então você não pode simplesmente dizer que você segue todos os grandes mestres ascensionados. Da onde veio a iniciação desses mestres? Você falou com esses mestres? Tem alguém que possa vir e dizer que foi iniciado por esses mestres? Esses mestres foram revelados por quem? Quem é que está dando, quem é que está sustentando a existência desses mestres? Alguém que apareceu do nada, escreveu um texto, disse que recebeu uma mensagem? Isso não é autoridade. Isso não é autoridade. Então, o que que significa um mestre? O mestre é aquele que foi enviado por Deus para ensinar as pessoas a voltarem para Deus. Então, um mestre de verdade, ele é um representante de Deus, né, que vai te ajudar a você entender Deus. Um mestre de verdade não está preocupado, né, se a Terra está passando por uma transformação do seu eixo, se a Terra está passando por uma fase de ascensão vibracional, se a Terra vai entrar na quinta dimensão ou na décima dimensão, isso não é mestre. Isso é simplesmente passatempo. Né? São pessoas que estão entretendo você, estão desviando você do foco, estão colocando uma série de, como se diz, enfeites, né, em volta desse tema espiritualidade, mas o fato é que eles mesmos não dominam o que é essa espiritualidade. Então, quando nós vamos aceitar uma linha, aceitar um caminho, você tem que seguir apenas um caminho.
E esse caminho, ele tem que dar um resultado. E você tem que esperar para ver aquele resultado chegar. Mas hoje, devido à grande ansiedade na qual a humanidade se encontra, as pessoas não têm paciência para esperar um resultado. Só que o processo espiritual, ele continua com o mesmo ritmo que ele tinha há milhões de anos atrás. O ritmo dele não se alterou porque hoje você tem internet de banda larga. Então você tem que entender que você tem que se desconectar desse mundo material e se voltar para o processo natural das coisas. Tá? Eu sempre digo para as pessoas, você quer entrar num estado de vibração, um estado de consciência mais tranquilo, mais calmo, mais natural, né? Desliga a televisão, desliga o rádio, desliga a internet, desliga as músicas, principalmente, para de ouvir música. Para de ouvir música. Esse carrossel alucinado de emoções que as músicas vão estimulando em você, isso só leva a mais ansiedade, a mais depressão. Tem pessoas que são movidas à música e ouve todo tipo de música o tempo inteiro. Isso vai estimulando você a cada momento com uma emoção diferente, com um sentimento diferente, com um pensamento diferente, com uma vibração diferente, com uma realidade diferente. Tem como você manter alguma estabilidade emocional, espiritual dessa maneira? Não tem. Não tem. Você precisa voltar ao seu estado natural, aos seus estados, ao andamento natural das coisas, né? Deixar de ser hiperestimulado, né? Por essas informações que, na verdade, não vão preencher, não vão te dar a paz que você busca, a tranquilidade que você busca. E substitua tudo isso pelo canto do Mahamantra. Né? Cante o Mahamantra, né? Sente-se, né? Ou de pé, ou caminhando. Você não precisa melhorar da sua ansiedade para você começar a cantar o mantra. Ao contrário, o mantra em si já é a própria solução para a ansiedade. Então, você, não importa onde você esteja, como você esteja, cante apenas o mantra. Ah, mas eu gosto de botar o mantra para tocar e eu ouço enquanto eu faço algumas coisas. Funciona? Não funciona. Infelizmente, não funciona. Tá? Você pode entrar no mesmo processo de hiperestimulação, né? Com músicas que são também voltadas para a espiritualidade. Você pode passar o dia ouvindo mantras para todos os deuses, né? Mantras com diferentes melodias, mantras com diferentes tons, etc, etc. Isso vai também causar um problema para você. Não? Então, você precisa praticar, você precisa falar, você precisa pronunciar e vibrar o mantra dentro do seu corpo, dentro da sua caixa, né, de ressonância. Nataline, por favor, você compartilhou a sua tela. Ok, obrigado. Então, você precisa vibrar isso, você precisa caminhar, você precisa praticar isso. E o que, que os Vedas nos deram como a melhor prática espiritual? É você cantar os nomes de Deus. Né? Se você canta o nome de Deus, automaticamente você está indo em direção a Deus. Você está indo de encontro a Deus. Você vai estar se unindo a Deus. Então, aproveite, né? Cante o Hare Krishna Mahamantra. Né? Se abasteça dessa energia divina, dessa vibração divina. Por quê? Porque Deus, ele é absoluto. Então, se Deus é absoluto, o nome de Deus e Deus são o quê? A mesma coisa. Então, quando você vibra o mantra Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, você está fazendo o quê? Uma comunhão com Deus. E quanto mais você vibrar Deus em você, mais você vai entrar nesse estado de harmonia plena. Certo? Agora, essa não é a meta da nossa espiritualidade. A espiritualidade pura, tá, como a gente estuda nos Vedas e pratica nos Vedas, a gente chama isso de Bhakti pura,
a devoção pura, ela tem algumas regras. Né? Quais são essas regras? Essas regras, primeiro, definem o que essa devoção é e o que essa devoção não é. Tá bom? Quando você vai falar sobre algo, você precisa falar sobre o que essa coisa é e sobre o que essa coisa não é. Tá? Então, vamos lá. O que é uma devoção pura? É uma devoção que não é motivada por nenhum desejo de benefício próprio, tá? E que tem como meta exclusiva trazer prazer, felicidade e amor para Deus. Essa é a definição do que a devoção é. Então, vou lá repetir. Né? Devoção significa devoção pura, né? A devoção no seu estado mais puro, mais pleno, ela visa exclusivamente o quê? O prazer de Deus, a felicidade de Deus, não a nossa. E, ao mesmo tempo, não é motivado por nenhum outro desejo que não seja dar essa felicidade para Deus. Ah, mas Deus já é feliz, já é perfeito, é autossatisfeito, autossuficiente, verdade. Só que ele pode manifestar um desejo de querer se relacionar com você à medida em que você quer também se relacionar com ele. Isso pode criar um desejo no coração dele. Muito bem. Então, o que essa espiritualidade não é? O que essa devoção não é? E ela não é encoberta por outras atividades, como atividades frutivas, karma, com yoga, com tapácia, que é austeridade, com caridades. Então, muita gente acha que fazer caridade agrada a Deus. Isso é uma devoção, vamos dizer assim, contaminada, uma devoção mista, uma devoção que está ali mesclada com outros objetivos. Né? Por quê? Porque dar a caridade, isso implica em você servir a outra pessoa, a outro ser humano. Tá? De que maneira isso é devoção? Sim, porque Deus fica feliz? Fica. Mas ele não fica plenamente satisfeito. Né? Não fica plenamente satisfeito. Por quê? Porque você precisa, na verdade, o que é ajudar uma pessoa, de verdade? É você dar a ela justamente esse entendimento, né, dessa relação com Deus. É você fazer a alma dela estar feliz. A alma dela estar em plena comunhão com Deus, não o corpo. Você cuidar do corpo de alguém, isso não é satisfatório para Deus. Mas você cuidar da alma dessa pessoa, aí sim. Tá? Então, e quais são os sintomas dessa devoção? Como entender que uma pessoa é evoluída espiritualmente? Vamos agora usar, então, o termo mais comum. Evoluído espiritualmente. Como nós podemos, então, analisar e ver se uma pessoa é muito evoluída espiritualmente? Quais serão os parâmetros que nós precisamos utilizar? O que os Vedas nos falam? O Srimad Bhagavatam tem um verso que diz: Vasudeva Bhagavati Bhakti Jogya Prayojita Janayati Ashu Varagyam Gyanam Cha Yadahai Tukam. Quando a devoção exclusiva se estabelece no coração de alguém, acontecem duas coisas. São dois sintomas que aparecem. O primeiro é a renúncia e o segundo é conhecimento transcendental. Então, se você vê alguém falando de espiritualidade, falando de relacionamento com Deus, mas mantendo uma vida de apegos materiais, de ostentação material, de ostentação de si mesmo, do ego, visando reconhecimento, visando buscar seguidores, essa pessoa de fato não está nessa plataforma de espiritualidade que ela prega. Isso eu falo, inclusive, de gurus dentro da minha própria tradição. Tá? Você precisa analisar todos eles, não só quem não pertence aos Vedas, mas também, principalmente, quem pertence à tradição védica. Então, a renúncia do mundo material, ela é fundamental por quê? Porque quando você está
querendo desfrutar do mundo material, desfrutar dos objetos, desfrutar das pessoas, da posição, do status social, tudo isso significa que você tem o quê? Luxúria no seu coração. Luxúria não é só a relação carnal no sentido sexual. Luxúria é todo desfrute sensorial. Você está desfrutando com os olhos de uma imagem bonita, isso é luxúria. Você desfruta com os ouvidos de um som muito agradável, isso é luxúria. Então, a luxúria passa por toda uma gama de prazeres mundanos que nós nos permitimos desfrutar. Tá? Então, o que mais tem hoje? O que mais tem hoje são gurus, mestres, pessoas, líderes espirituais, né, envoltos numa opulência material absurda. Não que nós não devamos ter conforto, ter o mínimo de, né, de vida para poder manter esse corpo. Não estou falando disso. Estou falando quando a coisa se excede. Né? A utilização de um luxo, né, que foge ao padrão, né? Enfim, o outro sintoma é o quê? Conhecimento transcendental. Tá? Essa pessoa que está estabelecida dentro dessa devoção pura, né, e perfeita, imaculada, ela deve ter acesso a todo o conhecimento transcendental, né, dentro de si mesmo. Não só ela deve conhecer a literatura sagrada, não só ela deve entender de todos os Vedas, mas ela deve principalmente ter acesso a essas informações diretamente no coração dela. Porque também é fácil você pegar um livro, memorizar, né? Tem pessoas que têm um talento para memória muito grande, conseguem memorizar todo o conhecimento védico, citá-lo de cor, mas isso também não é um sintoma de evolução espiritual, ou pelo menos de perfeição espiritual. Né? Aqui a gente está falando da perfeição espiritual. Então, é necessário que essa pessoa tenha uma experiência direta com essa verdade, ou seja, ela tem que ter visto Deus, ela tem que ter visto Krishna, ela tem que ter falado com Krishna. Ela tem que ter acesso a Krishna diretamente. Então, essa pessoa, ela é um mestre de verdade. Essa pessoa está estabelecida na plataforma de devoção pura. Tá? Agora, se você tem devoção, mas acredita que essa devoção ela é um meio para você chegar a outros fins que não seja a própria relação com Deus, então a tua devoção está contaminada, ela está misturada, né, com outros elementos que não representam essa verdade dessa relação com Deus. Tá? Muito bem, já chegamos aqui em uma hora de palestra, é geralmente o que eu gosto de dar, apenas uma hora, porque é o tempo suficiente para ter um conteúdo no qual você possa depois pensar, meditar. Né? Afinal de contas, eu não estou sozinho no mundo, tem muitas outras pessoas produzindo conteúdo, e eu sei que vocês também consomem conteúdo de outras pessoas, e vocês querem também ter tempo, né, para também estudar, né, outros. Então, não adianta eu fazer uma live aqui de 3 horas, né? Enfim, isso só vai encher vocês de um monte de conhecimento, de um monte de coisa que, no fim das contas, não fica nada. Né? A experiência que eu tenho é essa. Né? Então, de pouquinho em pouquinho, a gente vai, né, chegando e construindo, né, essa plataforma de entendimento. Bom, vamos então agora abrir para as perguntas, e sempre a gente fica aí mais uns 20, 30 minutos aí com as perguntas, caso alguém tenha, a gente pode conversar um pouco mais. Vocês podem tanto abrir o áudio quanto também escrever aqui no chat, tá bom? Bom, então aqui o seu Antônio, ele pergunta qual a razão de Deus se importar conosco
uma vez que somos carnais e mortais, e como posso garantir que sou filho de Deus? Olha, bom, isso tudo vai passar por uma experiência própria, né, do Senhor, uma experiência direta com Deus. Não há nada que eu possa dizer que vá substituir essa experiência, essa sensação de sentir-se filho de Deus, tá? De sentir-se bem cuidado por Deus, né? Mas um fato é, se Deus é amor, automaticamente ele se importa, né? Quem ama, cuida. Quem ama, serve. Quem ama, se importa. Então, se Deus é amor absoluto, com certeza ele tem isso por nós. Ele tem amor por nós. E ele cuida. Ele, na verdade, o que os Vedas dizem? Que Deus está mais ansioso para nos encontrar do que nós a ele. Ele sente muito mais falta de nós do que nós dele. Por quê? Porque ele não está preocupado com desfrutes materiais, ele não tem responsabilidades outras que não seja cuidar das almas. Só que, ao mesmo tempo, nós temos nosso livre-arbítrio e aí nós fomos lançados, né, nesse oceano da existência material, e nós estamos preocupados com muitas outras coisas que não é Deus. Mas ainda nos envolvemos com muitas responsabilidades, né, que, de fato, não é tentar conhecer a Deus, não é nos relacionarmos com Deus. Então, eu posso dizer, pela minha experiência, né, que nós somos, de fato, filhos de Deus, sim, né, e que nós temos a nossa relação com ele, né, mas tudo isso vai depender de uma experiência, né, e de um relacionamento. Só que é muito importante, como eu disse, cantar o mantra Hare Krishna, né, porque esse é o mantra que os Vedas recomendaram para nós cantarmos. E esse mantra, por ser o nome de Deus, ele vai nos conectar com Deus e vai nos permitir sentir no nosso coração, né, esse amor divino. Tá bom? Vamos lá. Então, a Nataline pergunta, caso um devoto pratique reiki, seria isso permitido? Com certeza. O reiki é apenas uma técnica de cura, uma técnica terapêutica. Tá? E qualquer devoto, ele pode exercer qualquer atividade terapêutica, ele pode trabalhar com qualquer coisa, pode ser professor, médico, dentista, engenheiro, terapeuta, sem nenhum problema. Ele pode ser professor de yoga, né, de Hatha Yoga, de Ashtanga Yoga, ele mesmo pode praticar, como eu também pratico. Agora, tendo tudo claro, né, de que isso não é parte da tua prática espiritual, isso não está ajudando você a se aproximar de Deus. O que te ajuda a se aproximar de Deus é o que você faz para se relacionar com ele. É o que você faz para conhecê-lo cada vez mais. Então, você pode ser a pessoa mais caridosa, mais bondosa, mais altruísta. Isso não significa que você esteja mais próximo de Deus. Tá? Então, uma pessoa que tem um nível de altruísmo muito grande, de solidariedade muito grande, ela é avançada no altruísmo, não na espiritualidade. Agora, uma pessoa que é avançada espiritualmente, ela é altruísta? Automaticamente. Automaticamente. Não tem como uma pessoa que seja avançada espiritualmente ser uma pessoa má ou cruel. Isso é impossível. Tá? Por quê? Quanto mais próximo de Deus, mais próximo do modelo ideal, da perfeição, mais você reflete aquelas qualidades de benevolência, de compaixão, de amor universal. Tá bom? Então, é muito importante sempre separar as coisas, né? Então, nós não precisamos ser fanáticos ao ponto de dizer que eu sou um devoto de Deus, eu só faço isso, eu não olho mais para nada, eu não faço mais nada, não. Né? Nós temos que estar sempre procurando o quê? Entender que cada coisa tem a sua função,
na realidade. Entender a função de cada coisa é muito importante para você poder combinar essas coisas da melhor maneira possível. Só que, infelizmente, nós vivemos num momento de massificação, de homogeneização das coisas. Do famoso tudo é um. As religiões são todas iguais, todas levam ao mesmo lugar, né? As pessoas são todas iguais, não há diferença, ninguém é mestre, ninguém é discípulo, eu sou mestre de mim mesmo. Tudo isso só deturpa, né, o quê? O processo de reconhecimento de que cada coisa tem uma função. É a mesma coisa que você dizer todos os remédios servem para todas as doenças. É verdade isso? Claro que não é. Então, as religiões, elas são as mesmas? Elas levam ao mesmo lugar? Com certeza não. Basta você ver a própria definição delas do que é o paraíso, do que é o inferno, qual é o caminho que elas escolhem, o processo de revelação delas. E elas não são a mesma coisa. Tá? Muito bem. Mais alguma pergunta? Mais algum comentário? Bom, se nós não temos nada aqui, então, eu vou agradecer a todos pela presença, mais uma vez. Pergunta do Eduardo. Aonde tem a pergunta do Eduardo? Hare Bol, Hare Krishna. O Eduardo pergunta, um devoto que escolheu mal o mestre, um falso mestre, e esse mestre o ludibriou, vamos dizer assim, qual é o resultado disso? Por que que ele vai sofrer as consequências disso? Uhum. Ótima pergunta. Bom, na verdade, nós temos a nossa responsabilidade, né? Nós temos os nossos karmas, né? Nós temos as nossas escolhas que foram feitas no passado, não nessa vida, em muitas outras vidas, e que hoje nós escolhemos. Então, se nós escolhemos um mestre, aceitamos um mestre que não é um mestre autêntico, fidedigno, né? Nós estamos compactuando, né, com as atitudes desse mestre. Tá? Então, se ao perceber, ao notar que esse mestre ele não é um mestre autorizado, você continua ainda, né, tentando promovê-lo, aceitá-lo, né, enfim, segui-lo, aí você vai estar implicado em toda a reação kármica na qual ele se encontra. Porém, se você renuncia a esse mestre e se abriga num mestre autêntico, tá, automaticamente você será protegido, então, por esse mestre autêntico. Tá bom? Agora, muitas coisas já vêm com o nosso próprio karma. Um mestre vamos dizer assim, um mestre que não é autorizado, né, se ele entra na sua vida, isso já é fruto do seu mau karma, né? Você já fez alguma coisa que deu essa reação negativa. Então, você tem que também ver, né, o que tem de errado em você. Né? O que você fez para ter esse mestre ruim? Porque o que os Vedas dizem? Como que nós escolhemos um mestre? Né? Paramatma, que está no nosso coração, tá? Ele é quem nos guia para aquele mestre específico, né, que nós merecemos ter. Então, essa escolha, ela não é tanto racional, mas, na verdade, é fruto de várias escolhas que você fez, não só nessa vida, mas como em outras vidas, que te trouxeram um merecimento.
E aí, automaticamente, é Paramatma que vai te levar até um mestre X e você vai ter automaticamente o quê? Uma afinidade, uma empatia, né, por ele, e você vai aceitá-lo como sendo, então, o seu mestre. Se, porventura, no meio do caminho, você tiver a percepção, né, você tiver essa misericórdia, né, de perceber que, de fato, ele não é autêntico, você pode mudar e reverter esse caminho, se abrigando no mestre autêntico. Tá bom? Muito bem. Agora a pergunta do Chaitanya Charan. Não, ele simplesmente está agradecendo. Pela palestra, por mais que nós tenhamos ouvido centenas de vezes, né, esse tema nas suas palestras, sempre adquirimos novos conhecimentos acerca do assunto. Jamais é o mais do mesmo. Com certeza, Prabhu, sempre vai ter um detalhe a mais, sempre vai ter uma coisa a mais, uma inspiração a mais, né, sempre vai ter uma informação a mais. E você também não é mais o mesmo. Né? Então, você pode, de fato, ler, né, a mesma coisa, o mesmo conteúdo, né, ou ouvir a mesma aula, repetidas vezes. Tá? Você vai... A tendência é que você, com o passar do tempo, né, perceba aquela aula de maneira diferente, entenda de maneira diferente. Por isso, nós relemos os livros védicos repetidas vezes. Né? O próprio Jaivadharma, que você está lendo agora, Srila Prabhupada falou que era para ler 100 vezes. Né? Por quê? 100 vezes ao longo de uma vida, você vai cada vez mais se aprofundando. Porque se você leu uma vez, né, passa 15 anos, 10 anos, e você acha que você já leu aquele livro, você não precisa voltar nele, você vai, na verdade, deixar de aprender tudo que aquele livro está te oferecendo. Né? Então, não é uma receita de bolo, né? São conhecimentos transcendentais e nós precisamos realmente estar sempre voltando, reciclando em cima deles, tá bom? Bom, muitas mensagens aqui de agradecimento da Maria do Carmo, do Ivo, da Maitê, da Juliana, da Nízia. Eu queria, então, lembrar para quem não conhece ainda o meu canal lá do YouTube. Eu estou postando aqui para vocês, aqui no chat, o nome do canal. Na verdade, eu mudei o nome do canal, tá? Agora o nome do canal é só Swami Mahavir, para ficar mais simples para vocês, tá bom? É o do YouTube. O meu Instagram também mudei, agora é Mahavir, _ Swami com V. E o Facebook, ele agora é Mahavir Swami. E para quem desejar também apoiar o meu trabalho, quiser fazer alguma doação, o link para vocês está aqui também no chat, tá? Você pode fazer uma doação de qualquer valor, tá bom? De qualquer valor. Não se preocupe com isso, R$10, R$5, R$1, não importa. Né? Tudo isso somado sempre dá uma ajuda, é muito importante, principalmente agora, nesse momento em que não tem viagens, não tem palestras, enfim, tá difícil para todo mundo, inclusive para os monges, né? Muito bem. Então, semana que vem, nós voltamos, né? Eu ainda vou divulgar o tema da próxima palestra. Possivelmente vai ser sobre renúncia e desapego. São dois temas muito importantes que estão ligados, né? Estão correlacionados e muitas vezes são confundidos. Né? Muita gente acha que desapego é renúncia, mas não é. Né? E eu vou explicar para vocês as sutilezas desses conceitos e como nós podemos trabalhar o desapego sem ter que renunciar, tá? E manter as nossas vidas como estão, mas trabalhando o desapego. Tá bom? Então, desejo um bom dia a todos. Hare Krishna. Vanchakalpa Terubhyascha Kripa Sindhubhyaiva.
Patitanam pavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha. Arribou!